Foi só o HD. Apesar dos números me dizerem que o SSD é melhor, eu não preciso, me recuso. Tem nem comparação. Quando você botar, meu amigo, você não vai querer saber de HD mais nunca na sua vida. Oxi, SSD aqui eu coloco só o sistema operacional e os joguinhos que tem Poké MB, me dá uma diferença absurda. Mas aí é só você pensar que é igual a experiência de W. Oxi! Ei, tá, eu nunca... Clipa aí, mano. Não, clipa. Pode clipar aí. Clipa aí, mano. É mais Full HD agora o clipe. Não, não tem como você gostar. Ei, clipa.